E aí, meus queridos, Honda Fit, fazendo aqui um serviço conosco aqui, ó. E olha o que nós colocamos aqui, ó. Fita de LED, show de bola, aqui, pra dar um auxílio aqui, dar uma estilizada também, ficou bem estiloso aqui, a fita LED que colocamos, faceando aqui o detalhe do farol, muito legal, e essa fita com seta, né? Ela tem um sistema de seta, tanto de um lado, seta do outro. Nossa, ficou muito legal, combinou, fácil de instalar, não tem segredo, vai bem no cantinho aqui do farol, não precisa desmontar, fazer adaptação nenhuma, um acabamento muito show e, meu, dá uma diferenciada bem legal, fica bem diferente, né, diferenciando aí os carros da maioria dos outros, que até parece um produto original de fábrica, né, que quando tá desligado, ó, nem fica aparecendo. Então, é um produto bem show de bola. Também colocamos aqui o alarme com o modo de subida. Aqui, esse carro ele já tem um controle original de fábrica, só que se alguém quebrasse vidro, forçasse o carro, ele não disparava nada. Então nós colocamos o alarme, que ele tem o ultrassom aqui, que eu vou mostrar para vocês aqui, que foi colocado por dentro, e o modo de subida, para quando eu apertar aqui, ele trava as portas e faz o barulhinho de alarme e sobe os quatro vidros. Tudo no conforto aqui da chave original. Bem legal. E também colocamos o sensor de estacionamento, o modelo padrão mais conhecido, aqui o sensorzinho, a quando ele engatar a ré, já faz o barulho aqui, sensor personalizado na cor, temos em todas as cores, se seu carro for branco, for azul, for cinza, preto, prata, nós temos na cor exata do carro. Também as caras de chuva. Tem muita gente que é fã, outros odeiam, mas eu mesmo, nos meus carros, eu sempre tive, né? As calinhas de chuva fixadas com a cola 3M. E aqui dentro, ó, mostrar o alarme, positron, modelo Keyless. Então aqui, ó, tá o ultrassom. Então, se alguém quebrar vidro, forçar o carro, tentar invadir o carro, o ultrassom vai pegar o sinal e vai fazer aquele barulho típico do alarme positron e dando uma assustada aí pra tentar adentrar o carro. O sensor de estacionamento, ó, nós colocamos a meia lua ali bem no canto, então quando engatar ré, ele aparece ali o display ali, lateral, e qualquer coisa, alguém estiver passando lá atrás, ó, igual o menino está fazendo o teste, ó, ele já dispara conforme tiver o obstáculo lateral. Beleza, meus queridos? Então, nesse Honda Fit foi feito esse serviço, mas temos muitos outros produtos para equipar ele. Temos central multimídia, que dá para colocar aqui, tirar esse aparelho aqui, dá para colocar um aparelho bem legal. Para quem conhece o nosso canal, acompanha aí. Já viu alguns Honda Fit que trocamos o multimídia. Película filme, soleira de LED, película filme aqui, ó. O menino tá fazendo o Civicão aqui, ó, colocando o anti-vandalismo. Então, ó. Show de bola, também fazemos aqui película filme, lâmpadas de LED, jogo de rodas, engate, rack de teto, bagageiro e muitos outros produtos. Beleza, galera? Quiser saber mais informações, vou deixar nossos contatos aqui de Facebook, também de Instagram e nosso contato do WhatsApp, onde passamos orçamentos, tiramos dúvidas e é só falar com o nosso time aqui da loja. Galera, agradeço muito por assistirem o vídeo, não esqueçam de clicar no joinha, se inscrever no nosso canal e até a próxima. Valeu!